Isso mostra realmente o compromisso que nós temos. Porque lá fora, quando se fala em saneamento básico, as pessoas, muitas das pessoas, possam achar que saneamento é só esgotamento sanitário. Não trata do abastecimento de água, não trata da limpeza urbana, não trata do tratamento de resíduos sólidos, que tudo isso engloba muitas atividades. E aqui, o nosso secretário de Meio Ambiente, Pedro Marinho, foi muito, muito claro, muito objetivo. Mas o que se pensa? O estudo das bacias hidrográficas, a necessidade da manutenção de nossas nascentes. Como foi dito aqui, o rio Itapecuru é um dos rios mais importantes do estado do Maranhão. Hoje, a capital é abastecida pelo rio Itapecuru, mas todos os afluentes do rio Itapecuru têm perdido grande parte de água. Muitos dos nossos riachos, que eram riachos perenes, hoje são riachos temporários. E Paulinho, na frente da gestão pública, se preocupou muito com isso. É necessário que estejamos sempre imbuídos com o mesmo propósito, trabalhando. E aqui eu vi a dona Maria Célia falando, eu vi o Chico Souza falando, eu vi o Reginaldo, eu vi aqui, todos que foram aqui passaram atentamente. Mas quero deixar bem claro de imediato, que enquanto o gestor for, enquanto o gestor estiver à frente da prefeitura, o nosso sistema de água não será privatizado. Nós entendemos o quanto é valoroso, o quanto é importante o município ter um dos maiores SAE do estado do Maranhão, que não dizer do Nordeste, que é maior do que o Piauí. E eu sempre digo que tem algo que dizer, é superavitário. O SAE tem um superávit bom, o SAE consegue, mesmo na pandemia, com dificuldade, ainda consegue se manter. Paramos os investimentos da pandemia? Sim, porque pela lei federal, a gente sabe que durante a pandemia não se tornaram, praticamente não era obrigatório o pagamento da sua conta, o débito sim, mas o pagamento não. Então tivemos redução das despesas, mas o município, em parceria com a instituição, manteve os serviços à altura do que a população precisa, continuamos, já estamos pensando em grandes investimentos, como fizemos junto ao governo federal, esse projeto de saneamento básico, esgotamento sanitário de muitos bairros ligados ao centro de Caxias, custou mais de 2 milhões de reais. Nós conseguimos ainda não conseguimos, foi o financiamento da execução da obra, que está em torno de 80 milhões de reais. O projeto do Riacho Ponte, que é um grande afluente do rio Itapecuru, além de ser o riacho que abastece a margem esquerda do rio Itapecuru, custa em torno de 20 milhões de reais. Também ainda não conseguimos o financiamento. E o município por si próprio não tem condições de financiar um projeto de tal magnitude, porque precisa também de outro investimento de outras áreas. Mas estamos em parceria. Criamos este ano. Aqui a Secretaria, na nossa gestão, a Secretaria de Regulação Fundiária, como disse aqui, dona Maria Célia, começamos pela Vila Esperança, Soledade, que foi a regularização, que foi a titularização da terra, que foi o direito de entregar aos moradores, aos donos do seu terreno, a garantia de que ali é seu e que ninguém tome. É um compromisso e obrigação de gestão pública? Claro que sim. Fazemos essa parte. Mas fazemos tudo isso em consonância e em comum acordo com o governo do estado. Sabemos se é necessário que essa parceria possa continuar existindo. Vou ver que o Reginaldo, quando o Reginaldo falou muito bem, que precisa de uma intervenção dos entes federais e estaduais junto ao município de Caxias, porque a população pertence ao estado, pertence ao país, é verdade? É verdade que a gente precisa desse aparato, desse apoio, não? O município é a sua parte. Porque nós entendemos que dá para fazer a nossa parte. Vamos poder esperar que venha sempre tudo lá de cima. O município precisa dar a sua contribuição. Nós vamos contribuir sim. Nós vamos contribuir com nossas ideias, como engenheiro, como gestor público. Vamos contribuir com as nossas atitudes, como disse, foi o momento que mais investimos nesses últimos 4 anos aqui em construção e perfuração de poços artesianos, em sistemas simplificados de abastecimento da água, qualidade da água. E agora vem outro problema para a gente, que vai acontecer a partir de agora, de dezembro, ela já está acontecendo, que quando as chuvas começam a se cair, mais curvas se tornam as águas. Então, mais elementos que nós devemos gastar, mais produtos que nós devemos gastar para colocar de qualidade. E isso não implica um aumento da tarifa. Mas nós vamos saber, nós vamos gastar muito mais para poder colocar em casa e a qualidade. Mas nunca isso foi condicionante
para que a tarifa pudesse ser aumentada. Sai no aumento sua tarifa há muito tempo. Caxias não tem taxa de limpeza pública, mas a prefeitura, mesmo assim, faz sua limpeza pública todos os dias. E a cidade cada dia mais desenvolve, cada dia mais cresce, cada dia uma cidade quando cresce gera problema, traz problemas sociais, traz problemas de segurança, e nós entendemos isso. Agora, com o pouco nós tivemos, com o pouco nós temos, nós estamos fazendo muito mais. Eu sempre digo que tem orgulho de dizer que Caxias hoje é um espelho e reflexo para o estado do Maranhão, que não dizer para o Nordeste. Tivemos aqui, que foi elogiado por as pessoas que aqui subiram e sentaram nessa mesa, o Natal iluminado, resgatar o autoestima do nosso povo, é fazer que a cidade desenvolva, trazer o turismo. Não existe desenvolvimento hoje social comum na cidade se não tiver o turismo. É praticamente impossível. E o município de Caxias sai à frente de novo. Na próxima sexta-feira, da manhã, há 8 dias, o município paga o 13º. Na sexta-feira seguinte, o município paga o salário de dezembro. Na outra sexta-feira, o município paga o 15º. E na outra sexta-feira, o município paga o 16º para todo mundo da educação. Para toda a educação. Isso comprova que o município continua trabalhando. Agora, é necessário que a gente discuta sim. E aqui eu sempre digo, eu venho para cá tranquilo. Eu venho para cá pronto para ouvir. O bom gestor tem que entender que é necessário que se aprenda a escutar. E daqui se tire aquilo que é de importância para que possa envolver o nosso município. É que tem pessoas em todas as áreas, eu vejo que a outra do Senac deixou suas atividades, a direção lá para vir para cá ouvir, para vir para cá ver, para vir para cá participar, ou mesmo opinar. Todos aqui passaram, tenho certeza que as opiniões aqui proferidas serão adotadas, serão absorvidas tanto pelo ente público municipal, quanto pelo poder público estadual e federal, se tivermos condições de chegar lá. Mas aqui está o Estado e está o governo municipal. E essa união para que a gente possa desenvolver cada vez mais aqui o nosso município e o nosso Estado. As divergências políticas ficam no campo político. Aqui é necessário que a gente discuta aquilo que é importante para o social, para a sociedade, para a cidade como um todo. Eu sempre digo, e repito isso, eu não tenho inimizade, posso até ter adversário, inimizade não. E os adversários se discute na época correta. Agora não, agora é se discutir os problemas sociais, encontrar soluções, fazer que tudo aquilo que foi discutido aqui chegue ao nosso governador, chegue a todos aqueles que têm interesse em desenvolver o Estado do Maranhão, para que a gente possa apresentar ao povo aquilo que eles querem. Que Deus possa nos abençoar. E de antemão, quero, começando o mês de dezembro, que muitos talvez não vejam até lá. Que Deus abençoe, que Deus possa colocar no coração de cada um nesse espírito natalino, aqui nós temos de melhor, que é justamente a hospitalidade, é justamente a generosidade, assim de tudo, gente. Um feliz Natal, que Deus abençoe vocês e um feliz 2022. Meus amigos, minhas amigas, encerrando agora